Olá todo mundo, sejam muito bem-vindos a mais um Hack de Sábado. Esse é o segundo Hack de Sábado da história do YouTube. Opa. Oi filho. Dá oi aí pra todo mundo. Hello. Tá falando inglês agora, filho? É isso? Como eu dizendo, esse daqui é o segundo Hack de Sábado da história do YouTube. Hoje eu vou testar um app que eu ainda não conheço. Eu só abri ele, vi que era muito maneiro, parei de mexer, falei, quer saber, eu vou filmar essa experiência aqui, porque essa é uma experiência que vale ser filmada. Se esse é o primeiro Hack de Sábado, já põe aí o cinto, se inscreve, deixa o like, clica no sininho, que hoje a gente vai descobrir como fazer um plano 3D no seu corpo inteiro, do seu rosto, usando só um iPhone. Eu ouvi dizer que tem que ser um iPhone moderno, talvez 10 e 11, são aqueles iPhones que tem alguma tecnologia aqui na frente que tem reconhecimento facial, essas coisas. Na verdade, eu não sei quase nada. Só o que eu sei é que o meu amigo, Rodrigo Notário, me mandou aqui pro WhatsApp uma mensagem falando, cara, você já viu esse app? Eu cliquei, abri aqui na Apple Store, na App Store, vim aqui, é um app bem novo, não tem nem review, não tem nada, parece que é algo bem beta, bem versão teste. Vamos lá, você pode criar e compartilhar seu avatar 3D. E aqui ele mostra um cara só girando 360 na frente da câmera. E isso criou automaticamente desse cara essa parada aí. Ficou insano, ficou irado. Muito realista, será que é verdade? Às vezes é um antes e depois fake daqueles de app. Eu também não sei, a gente vai descobrir agora juntos. Tipo um... qual é o nome daquele jogo? O Fortnite, você pode comprar dancinhas? Talvez seja tipo isso. Você tem uma conta? Vixe, eu fiz uma conta? Eu acho que não. Não. Tá, então é só. Por favor, aumente o seu volume. Até essa parte eu cheguei. Porque ele vai me dar instruções seguindo aqui com volume. Porque a câmera vai estar aberta. Manda eu limpar a câmera aqui de cima. Next. Se você tiver cabelo longo, é melhor prender ele. Se você estiver usando óculos, tire os seus óculos. E enquanto você está escaneando, deixe o rosto mais natural e relaxado, sem expressões possível. Tá bom. Por favor, assista ao vídeo. Você tem que repetir esses movimentos. Próximo. Place your face inside the oval. Tem que encaixar meu rosto bem aqui. Please look at the camera. Scanning will start now. Turn left. Turn to the middle. Turn right. Turn to the middle. Turn down. Turn to the middle. Turn up. Turn to the middle. Hi, this is a quick guide on how to make a perfect 3D body scan. First, find a flat surface at the level of your hips and place your phone at a nearly 90 degree angle. Tá, dá pra ter uma ideia do que eu preciso fazer. Qual que é a diferença? Esses dois caras estão iguais. Ah, tem que pegar a roupa apertada. Ele tá falando pra não usar moletom e eu tô exatamente com o tipo de moletom que o cara tá usando. Se eu tenho que trocar de roupa, que seja que nem uma TikToker. Acho que é mais ou menos assim, né? Tá bom, eu acho que essa roupa aqui tá suave. Qual a minha altura? 1,84. Next. Tá, vou colocar o celular aqui mais ou menos na altura da cintura. Vamos ver. Preciso me posicionar. Me posicionei. Now, turn around. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que isso, mano? Tô animado. Vamos ver quanto ficou. Bom, aqui diz agora, não sabia, que vai demorar mais ou menos 16 minutos pra processar essa imagem e criar o meu avatar. Tá baixando 2,9 megas, será que eu consigo depois exportar esse arquivo, salvar no meu computador, usar ele em outros aplicativos? Não é possível, isso aqui foi feito manualmente. Isso daqui é exatamente eu, cara. Não é possível. Não é possível. Eu tô impressionado. Vamos ver aqui. Caramba! Mas olha, até as tatuagens estão perfeitas. Como que esse programa conseguiu, cara? AR? Quer dizer que eu consigo colocar eu aqui, tipo... O clone está, tipo, dançando em cima das minhas coisas. Surreal. Surreal. Caramba, você viu isso, cara? Muito louco esse programa, muito louco esse programa. Vou ver aqui no exportar se eu consigo mandar por e-mail ou de algum jeito. Eu acho que sim, viu? Ele cria um arquivo zip e ali dentro desse arquivo zip tem... deve ter esse 3D. Ficou incrível, incrível, incrível. É muito fácil de fazer, vocês viram? Eu tenho uma teoria que um dia todos nós estaremos escaneados, não só nós, como todas as coisas e ambientes.
E aí a gente vai ter umas possibilidades de criação, a gente vai poder só... Imagina só se eu subisse na mesa e dançasse, e você vai poder ver eu subindo na mesa e dançando, mesmo que aquilo não esteja realmente acontecendo. E eu acho que isso pode ser o primeiro passo disso, isso pode estar levando a gente a isso. Eu quero ver o Rodrigo Notário, meu amigo que me recomendou isso, ele me mandou alguns outros apps. Vamos abrir ali o WhatsApp, ver se eu acho. Vamos começar aqui pelo primeiro. 3D Scan, escaneie qualquer coisa. Só o preview desse app aqui, eu tô bem chocado, cara. Será que ele realmente funciona dessa forma? Já acabou de baixar, vamos abrir. Escaneie qualquer coisa e compartilhe. Vamos lá. Ele só quer olhar minha câmera. Ele já tá escaneando até que bem, viu? Acho que eu vou colocar meu boné aqui. Então, não funciona com a câmera reversa. Eu tenho que fazer só com essa câmera de selfie. Então, pronto. Meio que selecionei aqui o objeto. E escaneei ele, ficou interessante. Ele realmente fez um 3D daquele plano ali. E a possibilidade que isso me gera... Imagina só a seguinte situação. Se a fotografia começa a mudar e não é mais sobre eu ir ali fazer aquela foto, é sobre eu ir e escanear a Torre Eiffel inteira. Ou escanear a pirâmide inteira. E depois em casa eu posso fazer a foto que eu quiser em cima daquele scanner que eu fiz. Isso seria fotografia? Porque fui eu que captei aquela imagem da pirâmide. Ela é só uma imagem 3D, completamente elaborada. E eu acho que isso é uma possibilidade. Escaneando agora o meu boneco em cima da mesa, me deu essa vontade. Me deu vontade de escanear algo grandioso pra ter aqui e poder utilizar da forma que eu quiser. Muito, muito maneiro essa tecnologia também. Qual que é o outro app que ele me recomendou? Regis 3D Scanner. Eu acho que é a mesma coisa, esse segundo aqui. Mas vamos testar, eu gosto de fazer isso. Vou testando, vou baixando, depois a gente deleta tudo e fica só com o que ficou melhor. Então eu acho que esse daqui, nem escanear ele me deixa, pelo menos parece que tem que pagar. Já era, perderam a oportunidade. Devia ter pelo menos um freemium, que nem o outro, que eu ia testar vocês aqui no vídeo. Agora eu não vou nem recomendar vocês, porque tem que pagar logo de primeira. Esquece esse app. É bem louco esse aqui também. Esse daqui é pago logo de início, então também não vou ficar aqui recomendando, não vou nem chegar a testar. Mas só pelo preview dele dá pra entender um pouquinho o que tá acontecendo. Ele começa a mexer a câmera ao redor do ursinho. Surgem esses pontos. Esses pontos são tracking points. E eles estão entendendo já na hora esse universo 3D, o que tá na frente, o que tá atrás. E esse é o resultado que fica assim depois do scanner. Bem parecido com aquele primeiro, que eu testei agora e que é grátis. Então, pra recomendar aqui pra vocês, eu vou me manter nesses dois apps aqui. O In3D e o Capture. Eles só funcionam em iPhones mais modernos. Eu acho que é o 10 e o 11, pelo jeito. Talvez em alguns aparelhos Android tenha alguma tecnologia semelhante. Eu não sei. Porém... é incrível, é surreal o resultado. Quero até fazer escanear algo novamente com esse outro aqui. Vamos tentar escanear essa garrafa aqui. Vamos ver como é que é, o que vai acontecer. Agora eu vou tirando aqui a rodela da garrafa. Ok. Vamos ver o que ele criou. Ele criou uma imagem, uma foto 3D da garrafa. Muito, muito bem feito. Ele pegou o detalhe da mesa, pegou o detalhe ali do iPad que tá logo atrás da garrafa. Eu tô muito impressionado com essa tecnologia. Eu acho que o que ela me faz perceber é que talvez o futuro da fotografia não seja mais chegar no lugar e fazer a foto, seja chegar no lugar e escanear o lugar. E a partir daquele scan, você pode fazer a foto que você quiser, gerar a cena que você quiser, editar da forma que você quiser. Pensa bem, se você tiver um scan do seu corpo perfeito e você tem um scan da Torre Eiffel como exemplo perfeita, você consegue te colocar numa pose, criar uma luz, criar um céu que você captou com a sua câmera, então meio que é uma foto que você fez, e amanhã você pode fazer outro céu, outra coisa que você captou em outros dias. E isso já é possível só no Photoshop, né, sem esse formato 3D, você pode pegar um céu e colocar em outra foto, mas mudar o ângulo da torre, ajustar a sua pose do corpo, trocar sua roupa, colocar uma calça jeans, talvez, já dá pra ver que isso vai ser possível daqui a alguns anos. Será que vai ser muito usado? Será que vai realmente funcionar? Eu não sei, mas eu enxergo isso como uma possibilidade de futuro muito, muito maneira. In 3D e Capture 3D. Baixa eles e testa, se você tem um iPhone 10 ou 11. Valeu por acompanhar. Se você tem algum hack que você quer que eu experimente, eu já experimentei alguns. Um, na verdade, só um. Esse é o segundo episódio. Eu já experimentei um, tá lá na minha playlist, Hack de Sábado. Mas você pode mandar aí sugestões, eu tenho umas outras ideias também.
E quem sabe a gente... Eu não faço a sugestão que você mandar de alguma experiência futurista que eu possa experienciar aqui do meu computador, do meu celular, sem sair de casa. Ou quem sabe até saindo de casa, né? Aqui em São Paulo tem várias experiências que algumas podem ser futuristas. Acho que nesse tempo agora que a gente tá vivendo seja um pouco difícil, mas pode ser que aí no futuro breve volte a acontecer esse tipo de experiência. Porque eu já fui em algumas e posso até fazer algum vídeo separado falando aqui sobre elas. Valeu, valeu por acompanhar. Se você tá assistindo até aqui, muito, muito obrigado. Lembra de se inscrever, deixar aí o joinha, clicar naquele sininho. E, como sempre, meu nome é Victor Yemini e até a próxima. Valeu!